Dizem que muito antes das pirâmides, antes mesmo que os deuses caminhassem entre os homens, existiu uma cidade magnífica. Seu nome era Atlântida. Erguida sobre uma ilha colossal, cercada por muralhas de cristal que refletiam a luz do sol como diamantes, Atlântida parecia desafiar o próprio oceano. Seus palácios eram feitos de ouro, prata e pedras preciosas. Suas torres alcançavam as nuvens, e em seus portos, navios com velas coloridas navegavam rumo a terras distantes, trazendo riquezas e mistérios. O coração da cidade batia no templo de Poseidon. Imenso, sustentado por pilares gigantescos de marfim, seu teto era recoberto de metais brilhantes, e dentro dele repousava o maior tesouro da humanidade, o coração do oceano. Uma pedra azulada, do tamanho de um punho, que pulsava como se tivesse vida própria. Diziam que Poseidon, em pessoa, havia entregue aquela joia ao primeiro rei Atlante, como sinal de favor divino. Com ela, os governantes da ilha poderiam controlar as marés, acalmar tempestades ou convocá-las. Com tamanho poder, Atlântida floresceu como nenhuma outra civilização. As ruas eram largas e repletas de estátuas. Fontes jorravam água cristalina em cada praça, e os atlantes, orgulhosos de seu conhecimento, estudavam astronomia, medicina e magia com uma sede insaciável. Mas onde há poder, o orgulho sempre cresce. Com o passar das gerações, os reis de Atlântida deixaram de ver o coração do oceano como um presente e começaram a tratá-lo como uma arma. Eles moveram ilhas inteiras para erguer fortalezas, desviaram correntes marítimas para afundar cidades rivais e espalharam seu império sobre os mares. Atlântida já não era apenas um reino próspero, era uma potência militar, temida até pelos mais corajosos navegadores. Entre os sábios corria um aviso. Uma profecia antiga dizia: se o presente dos deuses for usado em vaidade, o mar reclamará o que é seu. Mas os reis riram. Riram das advertências, riram das tradições. E quanto mais conquistas alcançavam, mais distantes ficavam da humildade que outrora honrava Poseidon. Nas profundezas, o deus do mar observava. Ele via como seu presente havia sido distorcido. E quando Atlântida finalmente declarou guerra contra povos protegidos pelo Olimpo, não foi apenas Poseidon que se enfureceu. Zeus também se ergueu em ira. Naquela época, Atlântida preparava sua maior celebração. O rei, embriagado de orgulho, ordenara uma festa em honra ao seu próprio poder. Milhares se reuniram sob colunas douradas. O vinho corria como rios e a música ecoava pelas ruas. Ninguém sabia que aquela seria a última noite da cidade. Do nada, um trovão cortou os céus. Um clarão iluminou o horizonte. E então, silêncio. As águas ao redor da ilha começaram a recuar, revelando o fundo do oceano. Peixes se debatiam em bancos de areia, navios encalhavam na lama. Os atlantes, atônitos, saíram às ruas para contemplar o estranho fenômeno. Mas os sábios sabiam, era o presságio da destruição. Um rugido ecoou como 1000 tempestades unidas em uma só. O oceano que havia recuado retornou, e não voltou como mar, voltou como monstro. Ondas maiores que montanhas ergueram-se contra a cidade. O primeiro impacto destruiu os portos. Navios inteiros foram lançados ao ar, despedaçados como brinquedos. Torres que haviam levado séculos para ser erguidas foram esmagadas em segundos. O templo de Poseidon, ironicamente, foi o primeiro a cair. A muralha de cristal se partiu como se fosse vidro. E em meio ao caos, o coração do oceano foi visto uma última vez, brilhando em azul, antes de ser engolido pelas águas furiosas. A cada onda, a cidade desaparecia um pouco mais. Homens, mulheres e crianças gritavam enquanto ruas inteiras eram arrastadas. Estátuas tombavam, palácios afundavam, e os fogos da celebração se apagaram em meio ao vendaval. Em uma única noite, Atlântida, o império que desafiara os deuses, deixou de existir.
O oceano, que outrora sustentava sua glória, havia tomado de volta o que lhe pertencia. No lugar da grande ilha, restou apenas mar aberto e silêncio. Mas o mito não morreu com a cidade. Alguns acreditam que parte do povo escapou, refugiando-se em cavernas submarinas, onde continuaram sua linhagem em segredo. Outros dizem que sobreviventes chegaram a outras terras e compartilharam seus conhecimentos, dando origem às maravilhas do Egito e das civilizações da América. E há ainda quem jure que em noites de lua cheia, quando o vento sopra do Atlântico, sinos submersos ainda ecoam, como se Atlântida chamasse por aqueles que ousam procurá-la. Atlântida não foi apenas uma cidade perdida, foi um aviso, um lembrete eterno de que a arrogância humana jamais deve desafiar a fúria dos deuses, porque o mar, que dá a vida, pode, em um só suspiro, tomá-la de volta.